Olá, meus amigos, Deus abençoe todos vocês, que o Espírito Santo venha conduzir os nossos pensamentos, a nossa meditação. Nós, sinceramente, honestamente, francamente, nós vivemos dias difíceis, toda a humanidade vive dias difíceis, difíceis, dificílimos. Você sabe disso, você que tem enfrentado lutas no trabalho, lutas dentro da sua própria família, na sua própria casa. O lugar que você esperaria ter paz, sossego, um pouquinho de paz, que é sossego que é a sua casa, o seu lar, você também tem guerras e às vezes é piores. Do que as guerras do lado de fora, não é verdade? Pois bem, nós vivemos nos últimos tempos, nós estamos vivendo nos últimos dias. Escute que nós, o que diz a palavra de Deus. Jesus disse isso. Jesus falou que nos últimos dias muitos esfriariam na fé, muito, o amor se esfriaria. O amor se esfriando, esfria a fé, esfria tudo. Essa é a realidade. Então, por conta desses dias dificílimos, não tem outra coisa mais importante na sua vida, mais do que ganhar dinheiro, mais do que trabalhar para sustentar a sua casa, a sua família, mais do que a saúde física. É isso mesmo. Eu sei que muitas pessoas têm enfermidades, estão morrendo, então ainda muito mais priorizar. Priorizar a salvação da sua alma, preservar, priorizar a salvação da sua alma. Por isso, você vê, você vê que, que, que Jesus é tão criterioso, tão cuidadoso com os seus discípulos, seus seguidores, que ele disse: não vou deixá-los órfãos. Quer dizer, eu não vou deixar vocês ao Deus dará deste mundo, não. Eu enviarei um outro consolador, o Espírito Santo. E ele vos guiará em toda a verdade. O Espírito de verdade vos guiará em toda a verdade. E o Espírito de verdade, que é o Espírito de Deus, <laughs> minha amiga, meu amigo, Somente Ele, mais nada e ninguém. Não tem dinheiro, não tem amigo, não tem conhecido, não tem parente, não tem ente querido, não tem família, não tem saúde, não, nada neste mundo pode superar a presença do Espírito Santo. Veja só o que disse o Espírito Santo através do apóstolo Paulo. O próprio Espírito Santo fala que Deus não nos tem dado o espírito de medo, o espírito de temor, no sentido medo, covardia, mas o espírito de fortaleza, o espírito de amor e o espírito de moderação, equilíbrio. Deus nos tem dado. O espírito, presta atenção, o espírito de valentia, o espírito de coragem. Lembra que nós falamos essa semana que Deus, quando nos dá os, a fé, Ele nos dá coragem para agir a fé, executar a fé. Ele não só nos dá as condições, mas Ele. Estimula a nossa fé com a coragem. Então, quando a gente toma uma, uma atitude de coragem, movido pela fé, é o Espírito Santo que está empurrando a gente. Ele que está fazendo isso. Porque ele precisa, depende das nossas atitudes, para que então ele possa honrar. A nossa fé, honrar as nossas atitudes. Quando nós honramos a Deus nas nossas atitudes de acordo com a palavra dele, então ele nos honra. É o que está escrito. O próprio Deus diz: Eu honro aqueles que me honram, mas os que me desprezam serão desmerecidos. Então, quando eu Honra a Deus obedecendo a Sua palavra, então Ele me honra com as bênçãos das promessas que Ele tem na Sua palavra. Então, por exemplo, você, nós falamos ontem sobre a mentira, né? o Espírito Santo é o Espírito de verdade. E porque Ele é o Espírito de verdade, não há meio-termo, não há mais ou menos, não há jeitinho brasileiro para conciliar a verdade com a mentira ou conciliar meias verdades com meias mentiras. Não existe isso. Na palavra de Deus não existe meias verdades, <coughs> meias mentiras, não. Ou é ou não é, ou tudo ou nada. Por isso Deus não nos tem dado o espírito de medo, de covardia, mas nos tem dado o espírito de fortaleza, segurança, poder. O Espírito Santo é o espírito de poder, de firmeza, espírito de coragem, valentia, determinação. Ainda que o mundo inteiro desacredite, mas você crê, acabou, não interessa. Não importa o que o mundo fala ou deixa de falar. O que importa é o que ele fala, o que ele dirige, o que ele conduz. Então, esse é o espírito de Deus. Quando a pessoa tem o um espírito de Deus, ela não vive na dúvida. Ela não se entrega às dúvidas. Eu sei que as dúvidas vêm, vêm para você, vêm para mim também. Vêm aqueles pensamentos. Os pensamentos de dúvida. Pensamentos de fraqueza. É ou não é? Mas. Lá no pensamento o diabo sopra. E se não acontecer isso? E se não acontecer aquilo? Então, é isso que o diabo quer. Ele quer que a gente fique, fique distraído com o se não acontecer isso que Deus prometeu. E se não acontecer? É isso que o diabo quer. Ele quer suscitar dúvida. Ele trabalha com dúvida. A palavra de dúvida vem do diabo. A palavra de fé vem do. Do Espírito Santo. A palavra que Deus usa é para encorajar, fortalecer, dar ânimo, levantar o caído. Mas a palavra que vem do diabo é para baixar o ânimo, diminuir a própria pessoa, se diminuir a si mesma. É isso aí. Então você tem que ficar entre duas palavras, você está entre duas palavras, todos nós. Então aqueles pensamentos que são de fortaleza, de fé, de coragem, esses são de Deus. Mas aqueles pensamentos de dúvida, de medo, esses são do diabo. Para onde você vai se inclinar? Eis a questão. Eis a questão. Eu eu posso pregar, ensinar, orientar, orar, pedir a Deus por você, mas se você não tomar atitude pessoal porque Deus depende da nossa anuência, da nossa aprovação, da nossa concordância com Ele, para que então se faça presente em nossas vidas as Suas promessas, para que então se materialize a Sua palavra em nossas vidas. Por isso que Jesus disse. Se creres, verás a glória de Deus. O que é crer? Crer não é simplesmente acreditar que aquilo é verdade. Mas crer é se entregar, é assumir aquilo que creu. É o casamento. Quando a gente casa, a gente assume aquele amor que a gente creu. A gente assume, toma atitude a gente deixa a vida de solteiro a gente deixa aquela vida de liberdade e agora estamos presos a outra pessoa isso é crer na palavra de Deus não é diferente quando você crê você assume aquilo que está escrito se assume eu creio eu creio nessa palavra Ainda que venham pensamentos satânicos, a gente crê e não dá ouvidos a esses pensamentos. Quer dizer, não dá atenção a esses pensamentos. A gente continua crendo, esperando, aguardando o cumprimento daquilo que está escrito. Isso se chama fé inteligente. Fé que não depende do pastor, que não depende da denominação religiosa. Fé que não depende dos outros, que depende de si próprio, e, sobretudo, de Deus. Quando você crê, você concorda com aquilo que está escrito. E quando você concorda com o que está escrito, Deus aprova. Deus concorda, então você concorda com ele, é feito aqui no céu. É o que Jesus disse. <laughs> Tudo que concordares aqui na terra, de acordo com a sua palavra naturalmente, será concordado no céu, será feito nos céus. Então, amiga e amigo, não fique olhando para as fraquezas, não fique olhando para as suas debilidades, não dê atenção às dúvidas, não dê atenção às dores, não dê atenção às circunstâncias daquele momento difícil. Não. Continue crendo: Deus é comigo, Ele é comigo. Eu costumo eu costumo nessas horas difíceis nas horas de guerra de momentos difíceis eu disse eu digo para mim mesmo Deus é grande o senhor Jesus Cristo me ajuda e o espírito santo confirma isso <laughs> a fé não é você frequentar uma igreja a fé não é você simplesmente cantar louvores a Deus não. A fé é algo que você vive a cada momento da sua vida. A fé é o Espírito de Deus, a fé viva no Deus vivo. A fé na palavra de Deus é você mergulhar no Espírito Santo, mergulhar no oceano do Espírito. Então, faça isso, minha amiga, para você enfrentar esse mundo mau, para você enfrentar. Traições, para você enfrentar as pessoas que fizeram mal a você, para você enfrentar até mesmo os desafios, alguém fez mal a você, alguém te esbofeteou numa face, dê a outra face. É fácil, bispo? Não, não é fácil, mas não é impossível. Se fosse impossível, Jesus não falaria isso. É ou não é? É, não é fácil, mas não é impossível. Você pode fazer, eu posso fazer. Então a gente tem que se humilhar e, tá bom, dar na outra face também. Essa é a, é a guerra que nós travamos com, contra o próprio Satanás, que usa pessoas, que usa pessoas para tentar diminuir a nossa comunhão com Deus desviar a nossa comunhão com Deus e o Espírito Santo que nos guia a essa convicção é o Espírito Santo que nos guia a essa coragem, atitude é o Espírito Santo que nos faz fortes é o Espírito Santo que nos faz uma fortaleza sabe o que significa fortaleza fortaleza é um lugar extremamente seguro é como a, as asas do Altíssimo sob as asas do Altíssimo, o um abrigo de Deus, se é a fortaleza. Então Deus nos tem dado o espírito de fortaleza, o espírito de amor. Espírito de amor não é sentimento e oba oba. Eu te amo, não. O espírito de amor é você dar, o espírito de dar. Você está sempre dando. Quando você vive em Deus, na fé em Deus, na fé na palavra de Deus. Você está sempre dando, ao invés de ficar querendo só receber. Esquece, esperando receber, esperando receber. Esse não é o Espírito de Deus. O, o amor do mundo é esse. Quando a pessoa ama segundo o mundo, ela só quer receber. Mas quando a pessoa ama segundo Deus, ela só quer dar. Então aí você pode medir o seu. Uh, a sua comunhão com Deus. O que, que você é? E só você sabe o que, que você é. Se você é aquela pessoa que, que, que fica buscando comiseração dos outros, porque você ama de acordo com o mundo. Mas se você é aquela pessoa que dá, que está sempre querendo dar o melhor de si para outras pessoas, para as pessoas que estão mais fragilizadas, fracas, que estão enfrentando problemas. É por isso que nós estamos aqui, sempre, todos os dias, dando para vocês aquilo que Deus nos tem dado, que é o que nós desejamos. Que Ele dê a você o que Ele nos tem dado. Porque se isso não for feito, eu sou mais fracassado dentre os homens. Porque a minha vida, então, não teria nenhum valor, nenhum sentido de viver. Mas quando Deus usa a nossa vida para abençoar outras pessoas, essa é a fé, esse é o amor que o Espírito Santo nos dá. Então, Deus nos tem dado o espírito de fortaleza, segurança, o espírito de amor, o espírito de dar, de sempre estar oferecendo, ainda que seja o pouco que você tem, mas você está dando o pouco que você tem. Isso é amor. E tem mais, o espírito de moderação, que é o espírito de equilíbrio. Você ser a pessoa equilibrada. Pessoa equilibrada. Não tendenciosa nem para um lado, nem para o outro, mas viver no equilíbrio, no equilíbrio. Todas as coisas que Deus criou têm equilíbrio. Quando Ele criou Adão e Eva, quando Ele fez Adão. Ele fez Adão com equilíbrio, ele deu duas pernas para equilibrar o seu corpo, dois braços, enfim. Deus nos deu equilíbrio, Deus nos tem dado o espírito de fortaleza, que quer dizer coragem, nos tem dado o espírito de amor de dar, de oferecer de estar sempre disponível para dar e nos deu um o espírito de equilíbrio para que a gente não seja de forma nenhuma tendencioso para um lado ou para o outro mas tenha o equilíbrio da inteligência da sabedoria da fé em Deus tá bom que Deus abençoe o seu dia que Deus venha iluminar o seu entendimento abrir o seu entendimento para que você possa ah oh, agora eu entendi por que, que eu vinha fracassando. Agora eu entendi por que que eu não venci aquela batalha. A culpa não é dos outros não, a culpa é sua, porque o Espírito Santo está disponível para todos. Agora, quem prioriza qualquer coisa que não seja ele, então Vai ficar chupando o dedo, vai ficar dando com os burros na água. É isso aí, amiga aí e amigo ouvinte. É isso aí. Tá bom? Vá nessa fé. Vá nessa fé que Deus, no espírito que Deus nos tem dado espírito de fortaleza, o espírito de amor e o espírito de temperança, equilíbrio, moderação. Deus abençoe. E até amanhã, em nome do Senhor Jesus. Se assim o nosso eterno Pai permitir. Até lá. Graças a Deus.